Tudo preparado. Podemos partir. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Recalculando a rota. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Calculando uma nova rota. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Vire à direita. Siga em frente. Vire à direita. Aqui termina o percurso.